patinhos bem aqui na minha frente. Numa bela manhã, os ratinhos Tico e Mico ainda estavam dormindo. Tico acordou e disse: "Que dia lindo!" E pulou de alegria. Lá, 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 lá. Lá, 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 lá. Mas Mico ainda estava dormindo. Tico tentou acordar o irmãozinho. Acorda, acorda do minhoco. Mas o ratinho não acordava. Então, Tico resolveu pular em cima do irmão. E mesmo assim, Mico continuava dormindo. Tico correu e trouxe um despertador. E mesmo assim, Mico continuava dormindo. Finalmente, Tico subiu na cabeceira da cama. Escorregou pela cabeceira abaixo e aterrissou em cima de Mico. Acordado, Mico reclamou. O que foi que tá acontecendo? Tá na hora de acordar. Veja que dia lindo que tá fazendo hoje. Tá bom, tá bom. Mas primeiro tem que fazer a nossa ginástica matinal antes de mais nada. Alongamento. Alonga para a frente, alonga para trás, alonga para a frente, alonga para trás. Alongar em círculos. Agora para o outro lado. Dez flexões. Um, dois. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, põe o chinelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E agora, o que vamos fazer? Vamos brincar. Oba! Como o restante da família ainda dormia, Tico e Mico saíram de casa na pontinha dos pés para não acordar ninguém. Do lado de fora, começaram a saltitar de alegria. Lá, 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 l